dia, Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som, meu amigo! Legal! Na hora boa, qual que é a hora boa? A hora sagrada, a hora do rango do almoço, chegando aqui na Leste para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste. O Balanço Geral, ó! Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Eu estou aqui, a partir de agora, combinado não sai caro, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio, uma faixa da Zona da Mata, tá com a gente aqui, juntos, misturados e abençoados. Chega na hora do almoço, sai na hora do cafezinho, notícia atualizada, informação, entretenimento, fofoca não, né, Namonie? Fofoca não tem aqui não, que tem a notícia. E tem entretenimento também, na pegada do BG, com a assinatura da Pioneira, vem, vem, vem. Este é Nicomedes Felício. Sou eu, a consagrada voz de Edinho. Nós te amamos, Edinho. Põe ele de novo pra falar, Gabigol. Que voz, que homem. Este é Nicomedes Felício. Eu estou aqui, você aí. Parceria que deu certo graças ao bondoso Deus. Não me abandone, vem comigo. Estamos no centro da semana, quarta-feira, 6 de novembro de 2024. Aniversário dela, a caçulinha Márcia Felício de Moura. Alô, Márcia, é minha irmã. Parabéns, Marcinha. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando o bairro Jardim do Trevo em GV. Eu vi ele pagando salgadinho pra todo mundo na cantina hoje lá. Coloca meu bairro lá, tem muitos dias que não aparece. É o Felipe Ribeiro, né? Fazer o quê? Editorzão mandou, tá mandado, meu filho. Olha o trevo querido aí, Felipe. O povo me ama aí nesse trevo, hein? Eu tenho amigos demais aí, menino. É o trevo, é Santa Paula, sertão do Rio Doce, por aí vai. Ei, Lamonier, virando a direita lá embaixo, lá vai sair lá no assentamento Oziel, meu filho. Seguindo direto, sai lá em Santo Antônio do Pontal. É, se voltar, voltar aqui, sai lá em casa. E tem café lá, menino. Tem também... Ah, não, o gás acabou. Tem café lá, não? É, acabou. Tem... tô de olho no Ultragás, fi. Tem também imagens da câmera da TV Leste, que fica na sede da emissora, mostrando os bairros Vila Bretas e São Paulo. Bom, ao que tudo indica, esse escurecido aí tá normal aqui, né, Lamonier? Não tem nada de chuva, nem nada. Lamonier falou, tá falado. Nenhum respingadinho, Lamonier? Ontem eu senti um vento frio lá na padaria que eu tava no Bar de Lourdes, hein? Não deu um vento frio? Mas era tarde, cruz credo. Valadares tá virando São Paulo, Lamonier? Pra ter vento e garoa? Sábado vai chover? Por enquanto não! Temperatura pode chegar a 29 graus, umidade relativa do ar varia de 57 a 98%. Viva governador Valadares! Viva o Leste e o Nordeste de Minas! A alegria está no ar! Vem comigo que tem informação no ar! Ó, e o balaio tá cheio, repercutindo, né?